Agora a próxima é no Equador, né? Eu não Cara, sei é se vai, vai ser. É complicado ser tão... ainda, eu acho, do Equador, né? É. E a chance de ter dois brasileiros é, é enorme. Enorme. É enorme. Não, já tô comprando já, pô. Ai, ai, ó. <laughs> Janeiro. Eu vou, mandar... <laughs> eu vou mandar essa toda vez, porque eu Pô, flamenguista. Eu falo aqui <laughs> direto: ganhou dois jogos no Carioca, Roma Tóquio, né? Cara, mas muito legal. Eu gosto do torcedor por isso, né? É, cada torcida, cada time tem a sua característica. O Palmeirense ele duvida até levantar a taça e o Palmeirense ele tem muito essa coisa de ah ele ele fica meio criticando. Então você via lá o Flam e o flamenguista é ele, ele é convicto na vitória. E aí tava isso né, Você ia almoçar os caras 4 a 1, nossa, ó, oh, eu tinha cara já falando aí ah, esse Chelsea dá para pegar. Esse Chelsea, se <laughs> você for ver, eles nem tinham conhecimento do Palmeiras. E o Palmeirense tem muito isso. Pô, cara, será, meu? Não, cara, o Flamengo Abel... foi pra festa. Essa é a verdade. Cara, o que o é... Abel foi contestado esse ano no Palmeiras é um negócio absurdo. Como é que contesta esse cara, tá ligado? Não, mas... E direto, oh, tá, tá esquisito, pode ser que seja demitido semana que vem. Como isso, e cara? O Palmeirense é muito. Pô, eu trabalhei 10 anos cobrindo o Palmeiras sem parar. 13 no total. E cobriu dois anos e meio Corinthians, dois anos e meio São Paulo, Santos, dois anos. O palmeirense ele é muito legal porque é o seguinte: o palmeirense só ele pode criticar o Palmeiras. Ah. Então, se eles veem um corte aqui, eles falam: pô, esses caras estão criticando o Palmeiras. Daí ele, tipo, no grupo, ele fala: Não, sabe, esse negócio que ele falou aí pode ser mesmo. <laughs> aí é muito legal, porque o palmeirense é assim, eu acho isso muito interessante, porque cada torcedor, ele, uhum. cada torcida tem sua característica, né? Então, eu aposto que de 10 caras que estavam no jogo, palmeirenses, se os 10 falaram. Não falaram isso aqui quando o Davis entrou. O Deus, ele tá louco, enlouqueceu. Com certeza. Ele enlouqueceu, olha lá. Tirou o Veiga, o dor de perna, ele tá louco. Por isso que eu te falei que tinha que cair semana passada. Uhum, <laughs> é. <Exato>. <risos> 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 o Flamenguista talvez assim, talvez numa escala menor. Mas, pô, por exemplo, tu não vai cornetar o Arão aqui para mim, não. Quem vai cornetar o Arão sou eu. É né? isso, isso. Entendeu? Eu que sou flamenguista, eu que vou cornetar esse cara, tu não, pô. É isso. É isso. Então, e, e o Palmeiras também se apega muito às frases, né? Eu achei isso interessante. Todos lembraram das frases 2 a 0 do Arão, é, não sei o quê. Então, ele pegou muito aquilo e vai. Por isso que eu te falei do vestiário. Certamente, trabalhando muito isso, né? Da motivação para dar a volta é. por cima. Eu acho que esse lance do, do flamenguista ter ido só para festa. É. Explica um pouco o lance da. Que eu, eu vi muita gente falando que a torcida ficou calada e tal. Pô, a gente tomou um gol no começo e a gente tava ali pra festa, caralho. Tá ligado? Que porra é essa que tá acontecendo aqui? Tipo, o DJ foi embora. É. Tocou duas músicas é. e todo mundo. Aí acabou. A gente ficou vendido ali, cara. Eu lembro quando, quando o Andrés perdeu a bola. A gente tava cantando, tava empatado. É. Todo mundo cantando. O Andrés perdeu a bola. Um silêncio mortal na, na arquibancada que eu, eu, eu também eu tava, era um sentimento de que porra é essa minha festa os caras estão estragando e, minha festa e tem que dar os parabéns para a torcida do Palmeiras né que claro. foi em menor número mas o que eles fizeram não né? eles além de cantarem para caralho ainda fizeram uma festa bonita de verdade e, acho que é assim a, eu gostei aí eu tenho que dar os parabéns para as duas torcidas porque a do Flamengo fez uma festa danada antes mas celebrou o jogo muito legal, eu não vi. Ah, vá, vá, um caso ali, outro ali, mas eu juro que eu tinha essa preocupação de como que vai ser o comportamento dos dois lá. Ah, vai ter porradaria, a cidade é pequena. Não, o Flamenguista. E assim, o, o Flamenguista foi para celebrar o momento, o Palmeirense foi para entender o jogo e celebrou no final. O Palmeirense se comportou bem, o Flamenguista também. Então, eu acho isso. Legal de também olhar. Muito legal. Porque a gente teve muito, muitas vezes, os caras estavam passando junto. O palmeirense aguentou muito. Sim. Três dias os caras, é, é, vai perder, <laughs> vai perder. O cara não aguenta. Então, ele aguentou. E no final, o flamenguista também soube perder. A gente teve Tem, que aguentar, é. Cara, no outro dia, porque eu voltei só na segunda, eu fui almoçar, tinha palmeirenses e flamenguistas conversando, mas num tom bacana demais. Tipo, ah, vocês ficaram me zoando, hein, uhum. meu? É. E agora, esse cara, é, pois é. Aí, uma coisa que eu achei do caramba, assim, o Flamenguista chega, que eu acho que a torcida carioca também tem muito isso, de levar na, na esportiva. Obrigado. Um cara levantou e fez assim pro cara, obrigado. Aí o Palmeiras, por quê? ele? Vão conseguir tirar o Renato. Agora vai tirar o Renato. Você, você tirou o Renato para mim. Essa função você cumpriu. <laughs>